Nasci, teve o parto, né? Enrolando por mim. A mãe não teve contato nenhum comigo, nem eu com ela. E vai pro educandário. Eu fui jogado aqui, né? Fui trazido para cá. Eu só sei que me trouxeram para cá e eu tive que encarar isso aqui, né? E passar uma parte da minha, quase toda a minha adolescência aqui, né? E não sabia, nem tendo perspectiva de vida, né? Eu não conhecia minha mãe, eu fui conhecer assim, porque a gente fazia visita duas vezes por ano, a gente ia a pé daqui até lá, era no dia das mães e no dia de Natal, que a gente ia lá fazer visita à mãe da gente, os pais, né? Aí quando você chegava lá, e a turma, todo mundo andando a pé, e chegava lá, eles falavam assim, ó, seu pai e sua mãe aqui lá, você não sabia nem quem era, né? Aí a gente chegava, ficava lá perto dele lá, tinha três camadas de tela, entendeu? Ficava conversando com a gente, mas, entendeu? Né? Ficava assim uma meia hora conversando com a gente e depois aí a gente vinha embora. Era, a vida de todos nós era assim. Nós não tínhamos uma assistência psicológica, uma assistência dada, uma assistência social, aqui não existia. Então, o governo ele só tinha um atendimento médico aqui, que era enviado por dentista também, mas o resto era... Todos eles eram feitos pelos seus próprios internos. Meu nome é Heraldo José Pereira. Eu nasci em 19 de março de 1967. Eu nasci dentro do Hospital Colônia Dr. Pedro Fontes, anexo ao Educandário. Da Ananias Machado Emerick, eu tenho 66, né? 66 anos. E vim para cá com 7 anos. Meu nome é Maria Bezés Canali. Eu vim para cá com 11 anos, no ano de 1966. Meu nome é Humberto Galazzi. Eu entrei aqui no mesmo dia que eu nasci, em 1956, e saí daqui em 1970. Saí com 13 anos daqui. Não tenho vergonha da minha história. O que me faz assim, eu estar no anonimato é as consequências, né? Curiosidade. Todos nossos irmãos, ao nascerem dentro da própria colônia do Hospital Pedro Fontes, eles foram recambiados para o Educandário Ozerablei, que foi uma instituição criada pelo governo federal e a sociedade civil também ajudando na construção para abrigar esses filhos para não pegarem a doença, para proteger elas da incidência da hanseníase, do contágio direto. Né? Tinha uns 5 irmãos aqui, entendeu? Tinha meninos e mais um irmão, outro, era mais 2, mas um morreu, né? Entendeu? A gente vivia aqui, morava aqui junto. Mas a gente, na realidade, eu nem sabia direito quem era meu irmão e minha irmã, que a gente considerava todo mundo igual. Não tinha distinção, pra gente tinha distinção, não. Não era aquela coisa preparada pra gente, não. Tipo assim, tá crescendo, tá na hora de conversar com essa menina, né? Você quer seu irmão, esse é seu irmão também. Você tá aqui porque a sua mãe tá no hospital. Não tinha nada disso, não. Você ia crescendo naturalmente, sabendo das histórias, assim, sem preparação nenhuma. Aqui era tudo regrado, o horário de almoço, o horário do café, o horário da janta, hora de dormir, hora de brincar. Tinha uma senhora, Jandira, né, que era praticamente, acho que era a única pessoa que a gente se identificava, né, como mãe, tia ou irmã mais velha. Era a única pessoa, Jandira, era uma pessoa que cuidava de 100 e poucas crianças. Uma vez ou outra, alguém aparecia com um ônibus aí para levar a pessoa para passear. Entendeu? Assim, pessoa que se doava, né? E conseguia um ônibus. Mas eu mesmo nunca saí. A gente encontrava muita dificuldade para se socializar na sociedade. A sociedade não queria você. Ela excluía você. E aí que era o problema. Se você vive numa sociedade onde ela te exclui, como é que você vai viver? Eu trabalhei em todos os setores aqui, todos. De limpeza, de cozinha, de bebezinho, dos maiorzinhos, de todos. Fui guardiã, fui trabalhei na cozinha da creche, fazer a comida das crianças. É de madrugada, trabalhando, chegava ao ponto da gente entrar na sala de aula e atrapalhar até a gente estudar, porque a gente ficava dando lustros em turmas, dado à mão, e com a palmatória,
do guardião, que se a gente fosse pego com corpo mole ou cansado, né, ou com sono, né, ele mandava abrir a palma da mão e bater a régua na nossa mão, entendeu? Ou tapa na cara ou chute. Eu não vou dizer que o lugar era ruim, né, mas só o fato de ter que sair a força do convívio do lar, que ficou, deixou a gente assim meio perdido, né, na vida. A gente não tinha uma identidade, não tinha assim uma perspectiva de saber quem somos nós e para onde iríamos e quem a gente era filho verdadeiros, porque a gente não ficava aquela interrogação, o que nós estamos fazendo aqui e por que nós estamos aqui dentro. Tinha época que você parava para pensar, você pensava, nossa, quando eu fizer 18 anos, o que vai ser de mim? Para onde que eu vou morar? Porque eu vou ter que sair daqui. O que vai ser da minha vida? Eu ficava pensando assim, eu pensava assim, acho melhor ir para casa dos outros, né? Eles vão me adotar e eu vou ter uma casa para morar. As festas eram como se fosse assim, eram os momentos mais alegres, porque vinha gente de fora, né? Fazia aquela integração e tinha comidas, guloseínas diferentes, né? E criança, né, gosta muito disso, né? Dia das Crianças, Natal, eram muito animadas aqui. A gente fazia que esses dias seriam os dias mais alegres, porque não tinha outra coisa, né? Não tinha outro meio de você se alegrar. E essas datas comemorativas, assim, era a nossa festa top, né? Vamos dizer assim, né? A parte alegre que eu tive foi quando, que eu falo para você, quando a gente... O padre Matias celebrava todo domingo a missa aqui, tudo, e trazia uma bola, conversava com a gente e tudo. Tipo, ele dava aquela atenção pra gente, que a gente não tinha de ninguém aqui, ele conversava com a gente tudo, ajudava muito, assim. Foi duro pela vida fora, né? Nas escolas. Se a pessoa soubesse que você era filho doente, ninguém entrava na sua casa, não tomava uma água. Pessoas não aceitavam a gente com naturalidade. Né? Só aceitava, olhava como a gente fosse um lixo, é filho de, entendeu? Nunca tiveram assim uma aceitação real, né, da situação. Eu estava passando necessidade tudo, aí teve minha época de alistar, entendeu? Aí eu fui me alistar no exército, aí o comandante lá falou assim, ó, isso aí tem perfil e tudo, dá para ser aprovado tudo. Quando ele pegou meu documento, aí ele viu que era... Aí, quando ele viu que eu era Itaenga, ele leprou dois ali. Me mandou embora. Me dispensou, entendeu? Aí foi a minha maior tristeza que eu tive na minha vida, entendeu? Eu acho que o Estado deveria se preocupar com a formação do seu cidadão. Está na Constituição, nós merecemos. E nós não fomos, né, tratados como diz as leis. Nós somos esquecidos. A gente teve que ser forte para passar por isso tudo. E eu me considero um vencedor. Hoje eu tenho 35 anos, estou casado, entendeu? E tenho dois filhos maravilhosos. Apesar da minha história, né, eu me considero muito feliz agora, que eu conquistei pequenas coisas, mas para mim tem muito valor. Mas a gente sobreviveu. Estamos aqui ainda.